Salve, rapaziada, sou Vika da Taverna Sou Vika. Antes de ver esse vídeo, deixa o seu like é muito importante para o crescimento da taverna. Hoje é um dia de comentar o trailer do Homem-Aranha Longe do Lar. Sim, o Homem-Aranha Longe do Lar, ele tá bem longe de casa. Bem longe de casa. Vamos começar vendo essa bagaça. Olha lá a musiquinha maneira. O cachorro já sentiu o cheiro do bagulho. Olha a roupa do Homem-Aranha. Eu tinha meio esqueceu. Cara de tonto. Uma banana. Beleza. A cara dos meninos. Subiu. Bora. Bora pra onde? Pra onde que eles foram? Duas semanas na Europa. Londres, velho. Duas semanas em Londres. Eu só quero curtir a viagem. Passa, só quero curtir a viagem. Você tá bonita, hein? Você é bonita, hein? Não quis dizer nada disso. Ah, meu Deus. Como ele é ruim de cantada. Gosta de mim. Doidinho pra pegar a mina. Me lembra até bom ver o... Puf! Olha o gordinho caindo, pum! É um prazer finalmente conhecer. Olha só, Nick Fury e as suas entradas triunfais. Nick Fury. Troca de roupa. Vamos dar uma volta. Troca de roupa, vamos dar uma volta. Que ele vai colocar o maiô, mano? Nick Fury. É, na verdade foi a roupa do Homem-Aranha. Que maneiro. O gordinho todo doidão. Lá vai o Homem-Aranha voando. E aparece um bicho gigante no meio de Londres, velho. Olha só, explodindo, mais explosão. Homem-Aranha, mais explosão. Gary. O que vai fazer? Difícil saber. Bom, aí quem aparece? Sim, Mistério. Pô, mas o Mistério já tá sem capacete, mano. Cadê aquele aquário na cabeça dele? Ah, ele tá sendo o heróizinho da vez. Todo mundo achando que ele vai ser o cara, né? Homem-Aranha longe de casa. Parece o Homem de Ferro. Parece o Homem de Ferro. Não é o Homem-Aranha. Qual é a sua como Homem-Aranha? Por quê? Ele cuida da vizinhança. Oh, o marroquino lá todo nervoso. E aí, mané? Porra, mané. Peter, se eu fosse você, metia a porrada. Mas, pessoal, eu acho que foi assim, mano. Na boa. É um trailer até que bacana. Mas eu não sei se já tá revelado ali. Não sei porque eles fizeram essa doideira de pegar o Mistério e colocar no meio do ali de Londres, lutando contra aquele bicho, lógico. Que ele é um quê? Ele é um cineasta, né? Ele é um cineasta frustrado e quer demonstrar que ele é o fodão, né? Mas, na verdade, ele é o vilão desse filme. Ai, ai. Muito fácil, muito previsível, eu acho, né? Por isso que é duro você assistir os trailers. Né? Eu assisto por quê? Porque eu tenho que passar informação pra você. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Não foi uma análise, foi assim um comentário em cima do trailer, tá? E vai ter surpresa na taverna, hein? Vai ter coisa bacana na taverna rolando aí por esses dias. Nunca mais eu vou beber. Nunca mais eu vou beber. Só essa dica. É isso aí. Mais uma vez, selo na Capro. Venha beber na taverna de Tia Sovica. Por quê? Porque aqui é a loucura acontece. Cadê a bebida? Cadê a bebida? Cadê a bebida? Cadê a bebida?